Olá, ouvintes do podcast 2 horas e 59. Hoje, 9 de março de 2023. Bem-vindos a mais um episódio do nosso podcast. E hoje temos um ilustre convidado. Ele que tem 43 anos, é natural de São Paulo, mas reside em João Pessoa, Paraíba. Tem pós-doutorado em fisiologia na Cornell University, nos Estados Unidos. Fisiologista cardiovascular e neurocientista por formação na USP. É docente da Universidade Federal da Paraíba, onde coordena o Grupo de Excelência em Pesquisas Translacionais e Doenças Cardiovasculares. É autor de mais de 120 artigos científicos. Suas pesquisas possuem destaque internacional. Ele que busca aliar seus conhecimentos científicos sobre o sistema cardiovascular e sobre o funcionamento do cérebro, de modo a entender como otimizar a performance de atletas profissionais e amadores. Criador de conteúdo de alta qualidade no canal do YouTube Corrida e Performance, escritor dos livros O Cérebro do Maratonista e Os Pilares da Performance Humana. Começou a correr em 2017. E para quem gosta de tempos referenciais, assim como eu, os 5 km para 17 minutos, os 10 km para 36 minutos, a meia maratona para 1 hora e 22 minutos e a maratona para incríveis 2 horas e 45 minutos. Com vocês hoje, professor doutor Valdir de Andrade Braga. E doutor Valdir, como é que está o senhor? Tudo bem? Olá, Ângela, tudo bem? Boa noite. Satisfação em estar aqui. Ah, eu que agradeço, hein? Imensamente. Eu tenho uma pergunta tradicional que eu faço para todos os convidados que chegam aqui, que a primeira não se refere muito à corrida, na verdade. Quem é o professor doutor Valdir Braga por Valdir? Rapaz, dizem que essa é uma das perguntas mais difíceis de se responder, não é? É verdade, não é fácil. Mas eu me considero um multitarefa, né? Eu abraço vários projetos ao mesmo tempo. Então, se você me perguntar, ah, Valdir, o que você faz da vida? E aí eu vou te falar, eu sou professor, atualmente eu sou pró-reitor na universidade, eu sou maratonista, sou marido, sou pai, sou pesquisador, sou escritor, sou youtuber, sou instagrammer, então eu sou várias coisas, né? Mas, assim, na intimidade eu sou um cara tímido, um cara simples, um cara simples que gosta de coisas boas, eu gosto de me definir assim, sabe? Acho que a gente tem que conduzir tudo que a gente faz, o nosso trabalho, a nossa vida pessoal, sempre com muita humildade, entendendo que ninguém é melhor do que ninguém. Na corrida tem muito disso, né? Muito ego elevado, a galera se acha melhor porque corre um pouco mais rápido. Mas, assim, a exceção do Kipchoge na maratona, sempre vai ter alguém correndo mais rápido que você. Então, é besteira você ter seu ego elevado, você se achar melhor do que o outro, porque você, naquele momento, está correndo mais. Então, cada um tem uma história, cada um tem uma bagagem, eu penso muito nisso e procuro praticar muito isso, sabe, no dia a dia. Perfeito. Ah, essa questão do ego, assim, a gente pode passar também para a questão do trabalho, né? Em relação à corrida, que o senhor falou. A pessoa tem um cargo superior ao outro também, tem esse mesmo link, no caso, né? Isso. No meio corporativo é ainda mais complicado, né? Porque a corrida é você contra você mesmo. Agora, no trabalho, quanto mais você sobe, mais querem te derrubar. Então, verdade. Tem que saber lidar muito bem com isso. Verdade mesmo. O senhor escreveu no seu livro que o senhor começou a correr em 2017. E o que houve que o Valdir resolveu começar a correr só em 2017? Já com 38 anos, isso? Foi, com 37. 37 anos. E 37 para 38. O que houve que o Valdir resolveu só aos 37, com 38, começar a praticar a corrida? Eu tenho uma história, né, de vida no esporte. Era jogador de futebol quando era novo, jogava nas divisões de base do Volta Redonda, no Rio de Janeiro. Nossa. E aí, quando eu passei no vestibular, eu fiz um teste no Madureira, né, um outro time também do Rio de Janeiro, e fui aprovado para jogar no Juvenil do Madureira. Só que, ao mesmo tempo, eu passei no vestibular para Medicina Veterinária, na Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Aí minha mãe falou, peraí. Agora você escolhe, ou você vai estudar ou você vai jogar bola. As duas coisas não dá para fazer. E aí eu optei por estudar. E aí sempre joguei futebol, mas já de maneira amadora depois. Fui para musculação, tive uma fase meio bodybuilder, fiquei bem grandão mesmo, mais de 80 quilos, 5% de gordura. Nossa! E aí,
E aí foi nessa época, já 2016 para 2017, que num treino de musculação eu machuquei meu ombro. Aí eu falei, poxa, e agora? O ombro machucado é igual um joelho machucado para corredor, você não corre. O ombro machucado, você treina muito pouco musculação. E aí eu fui na academia pedalar um pouco num sábado, e aí quando eu cheguei lá, tinha uma personal colega minha, estava lá com o pai dela estava visitando, um senhorzinho dos seus 62, 63 anos. E aí a dinâmica lá era a seguinte, aí eu descobri na hora, pedalava 30 minutos, depois corria 5 quilômetros na esteira, e ia ter uma premiaçãozinha para quem chegasse primeiro. E aí eu não tinha base aeróbia nenhuma, né? E cheguei lá, sentei na sala lá do spinning, e aí a menina chegou com o pai dela e falou assim, pai, olha só, adversário para o senhor aqui, é esse cara aqui e esse cara aqui. Pô, e nem olhou para mim, aí eu me senti um bosta. Falei, caramba, eu não sou Legal. ninguém pro velhinho pai dela, né? E o pai dela era sinistro mesmo, saía, corria 15 quilômetros, corria 20 quilômetros, esses corredores bem raiz que só sai Sim. com o relógio Casio, calção, corre e volta para casa. Tem Marca, ou então alguns aqui. marca a hora na, né, no relógio da cozinha. Aí o velhinho era desse naipe. E aí eu falei, não, vou dar meu sangue aqui, isso não vai acontecer, não. Uma humilhação dessa, mas pior que ela estava certa. Os caras chegaram um em primeiro e em segundo, o pai dela ficou em terceiro, eu fiquei em quarto. Aí eu falei, rapaz, não, isso não vai acontecer mais, não. Aí no outro dia eu já saí para dar uma volta no quarteirão correndo, aí comecei a correr, comecei a pegar gosto e não parei mais. Ah, que legal. Foi. Bom, pelo nome do seu canal e pelo nome do meu podcast, dá para perceber que nós dois gostamos de performance, né? A gente não gosta, pelo menos eu não sinto muito prazer em só sair rodar, no caso. Eu gosto do desafio da pista, do intervalado e tudo mais. E imagino que o senhor também, né? E como é que resolveu ir para maratona? A distância, assim, que é toda prova é um novo desafio. É, a maratona veio da seguinte maneira. Quando eu me envolvo com uma coisa, eu gosto de tentar fazer o melhor que eu posso naquela coisa. Se para correr, né? Claro, tem corredores excepcionais de 5 quilômetros, de 10 quilômetros, mas ao mesmo tempo, assim, você tem que fazer alguma coisa que ninguém faz, ou que poucas pessoas fazem. Então, correr os 5 quilômetros, todo mundo corre. Correr 10 quilômetros, né? A grande maioria das pessoas consegue correr. A meia maratona você já vai selecionando, e a maratona, embora hoje seja um esporte assim que muita gente corre inclusive antes da hora de estar preparado para correr, mas já é um grupo mais seleto. E aí eu falei, não, eu não vou ficar na zona de conforto de correr 5 e 10 quilômetros, não. Eu quero ir para o mais sinistro. Se o mais sinistro é a maratona, eu vou para a maratona. E aí uma observação interessante, que eu passei a treinar só para maratona. Eu não fazia. E eu não faço provas de 5 quilômetros, 10 quilômetros ou meia maratona. No início você falou dos meus RPs. Correto. Esse meu RP de 16 minutos, ele foi feito num desafiozinho que tinha de triatlo, onde você podia fazer em equipe. E aí eu fiz um longão de 21 quilômetros, e aí depois do longão eu tinha sido convidado para fazer a parte da corrida. Correu 5 quilômetros, um amigo nadou 2 km, se eu não me engano, não, nadou 700 metros, o outro amigo pedalou 20 quilômetros e eu tinha que correr 5. Aí depois de um longão de 21, eu corri esses 5 e deu esse tempo. Esse tempo. Os de 10 também eu fiz dentro de um longão para a maratona de Chicago, a parte blocada, ritmada, aí eu fiz em 36 alto. Foi o meu RP nos 10. O meu RP da meia maratona foi feito dentro da maratona de Chicago. Eu passei a primeira metade a 1 hora 22, 22 e 10 e a segunda 1, 22 e 55, que deu o tempo final de 2:45:05. Então, eu nunca fiz uma meia maratona para RP na maratona. Para Sim, RP na meia na maratona. meia E para maratona. nenhuma das outras distâncias, é. Então, é interessante. Porque eu sempre foquei na maratona, o meu negócio é maratona. A sua maratona de Chicago, que é o melhor tempo ali, ela foi linear, redondinha. Não Foi. teve quebra da primeira meia para a segunda. Não tem, não. Mas se você olhar assim, é uma coisa que eu trabalho muito, sabe? Essa questão do que a gente chama de even split. Quando a prova permite, obviamente, né? Você fazer a primeira metade da prova igual
a segunda, ou fazer a segunda igual à primeira. É tentar manter um ritmo constante que você pode levar do início ao fim. No início está mais confortável, no final começa a ficar mais, né, a dificuldade aumenta, mas você não tem muita discrepância. Sim. É bem diferente de você fazer uma estratégia kamikaze. Dou um pau na meia e vejo o que sobra na segunda metade para ver se eu termino ou não. Isso é muito arriscado. Ou você relaxar demais na primeira metade para apertar na segunda, talvez você também pudesse fazer um tempo melhor se estivesse correndo ali justinho. Então eu sempre faço isso. Agora mesmo, em Tóquio, outro contexto de vida, outra situação, que eu fiz 3 horas e 11. Né? Das minhas 7 maratonas, foi a única que não foi sub 3. Mas para mim, talvez tenha sido a mais especial de todas. Eu passei a meia em 1:35,5 e fechei em 3:11,52, ou seja, deu 1:35 e 1:36, a primeira e a segunda. Então não tem quebra. Não, se você está bem treinado para maratona, se você sabe correr, se você sabe dosar, se você sabe qual é o ritmo que você tem que fazer na prova, não tem quebra. Você vai do início ao fim, com a diferença ali de 1, 2 minutos, no máximo, da primeira para a segunda. Se deu uma diferença de 10 minutos, 15 minutos, 30 minutos, você errou na estratégia de prova. Eu sei. Na última que eu corri, eu errei na estratégia valendo. Para mim, deu exatamente 15 minutos de diferença. Tá vendo? Forçou demais no início, faltou no final, não é isso? Exato. Eu passei a meia já fazendo força, a primeira meia ali. Já fazendo muita força. A meia você tem que passar sorrindo. Se você não passou sorrindo na meia, dali para frente o bicho vai pegar. Verdade. E assim, isso serve para provas que são relativamente planas, né? Se você pega, por exemplo, Boston tem 3 ladeiras na segunda metade da prova. Aí a história já muda um pouquinho. Mas mesmo assim, a minha prova em Boston acho que deu 2 minutos de diferença. A segunda metade para a primeira, mesmo com as ladeiras. Então, foi bem razoável. A minha esposa correu esse ano que passou Boston. Ela conseguiu o índice. Nós fomos em 2019 para Nova York, que ela foi sorteada. Ela conseguiu o índice para Boston e esse ano a gente foi. E ela falou que a prova é sensacional. Bom, o clima lá, eu tava andando, eu babava, né? Aquela coisa, tu tá numa churrascaria e tu não poder participar porque tu não garantiu teu pedaço de carne. Tu vai ficar só na salada. Né? Bosta diferente de todas as outras provas, né? Assim, porque é uma prova que você vai correr em Nova York, você vai ser sorteado, você vai para uma agência de viagem, você vai para uma instituição de caridade. Isso se aplica a Berlim, isso se aplica a Tóquio, a Londres, a Chicago. Mas Boston não, cara. Boston você conquistou o seu lugar de estar ali. Exato. E aí você vê os corredores, é todo mundo assim, ó. Você sente o orgulho no ar das pessoas. Isso todo mesmo. Mundo está ali por mérito, todo mundo está ali no... Sabe, é uma realização pessoal estar ali. Você não comprou a sua vaga, você não ganhou a sua vaga. Você conquistou a sua vaga, é bem diferente. Isso, perfeito, é isso mesmo. E o senhor criou um canal no YouTube que começou devagarzinho e agora ele literalmente explodiu, né? De uns 6 meses para cá, explodiu o número de inscritos, né? Como é que surgiu a ideia de criar o canal? Por que criar o canal? Rapaz, isso foi bem bacana. Como eu falei para você, eu sou um cara bem tímido. Sim. E eu ministrava um curso chamado Treinamento Mental para Corredores. Inclusive, eu quero reeditar esse curso agora, fazer a quarta versão do curso. Em uma das versões, os alunos falaram, professor, mas por que o senhor não faz um canal? O senhor tinha que divulgar isso, tem bastante conhecimento para compartilhar. Então, faz um canal no YouTube e tal. E aí eu fui namorando a ideia, aí setembro de 2000 eu resolvi lançar. Até assim, me arrependo, porque se eu tivesse começado antes, no início da pandemia, quando tudo bombou, talvez hoje o canal já estaria muito maior, né? Eu já peguei o final já estava todo mundo cansado de canais, de lives e etc. Mas foi dando certo. Como você disse, começou devagar, foi crescendo, e esse ano a gente tá conseguindo alcançar um público bem maior, e tem sido bem bacana, e assim, eu gosto muito dos feedbacks, sabe? Os vídeos são feitos assim, não tem uma grande estrutura de estúdio, não tem áudio. Às vezes um ou outro reclama, esse vídeo está com áudio baixo, não sei o quê.
Eu até brinco, eu aceito a consultoria para melhorar o áudio do vídeo. E eu falo isso de verdade, não é sendo arrogante, irônico, não. Quem quiser ajudar, ajuda, que eu vou gostar muito. Mas, assim, é muito prazeroso você ouvir. Professor, eu passei num concurso público na prova do TAF por conta das dicas que o senhor deu do treinamento mental para executar o TAF. Professor, eu consegui meu RP, baixei 7 minutos na maratona, pensei nas dicas que o senhor dava o tempo todo. Sabe, isso não tem preço, isso é muito bacana, isso me motiva a fazer 2 vídeos por semana. Eu vou continuar fazendo enquanto der certo. Ah, legal. O meu tamanho é muito menor que em relação ao seu canal, mas esses feedbacks é interessante, porque teve um dia que eu estava saindo do trabalho, um dia meio pesado até, e eu recebo um WhatsApp de um amigo meu. Ô Ângelo, escutei teu podcast ali e você falou que viajar não era um problema para treinar. Tu primeiro treinava, depois saía fazer os passeios e tudo mais. Tô numa viagem aqui, cara, trabalho. Primeira coisa que eu faço amanhã cedo é sair treinar. Depois eu faço os afazeres do dia aqui. Lembrei de ti na hora. Deu, cara, que legal. Não é isso? Essas coisas não têm preço. Só quem escuta e sabe, né? Assim, quem produz conteúdo sabe quanto não é fácil produzir conteúdo, não é fácil você ser aceito, você entrar no mercado. Mas aí quando você vê que as pessoas começam a gostar e tudo, aí você vê que está no caminho certo. Isso, que nem o senhor falou, da cara a tapa, né? Agora que vem a minha pergunta da cara a tapa aqui. Por o senhor, exatamente pelo senhor ter um canal voltado para performance, mesmo assim, todas as maratonas anteriores o senhor fez abaixo das 3 horas. Quando o senhor fez essa maratona acima das 3 horas, não veio uma cobrança do pessoal lhe cobrando porque não tinha sido abaixo das 3 horas? Vem, sempre tem, mas aquela história, cobrar é fácil, difícil é correr, né? Exato. É, porque não fez em tanto tempo é fácil, vai lá e faz, exato, pô. Exato, né? Não, mas assim, hoje a gente vive um momento onde a gente presta muita satisfação às redes sociais, a pessoas que a gente nunca viu, que nunca pagaram um boleto nosso, né? E a gente fica preocupado, mas o que essas pessoas vão pensar? Cara, dane-se, cada um pensa o que quiser, entendeu? A gente tem que viver assim. Eu fiz uma brincadeira lá quando eu postei, porque uma vez um cara comentou assim, professor, o senhor fala muito bem de corrida aí e tal, mas o senhor não tem cara de corredor, não. Aí eu até fiz a postagem, quando eu terminei a prova da maratona de Tóquio, eu falei, olha, 7ª maratona, cada maratona um índice para bosta. E aí, será que eu não tenho cara de corredor? O que mais eu preciso fazer para ter cara de corredor, né? Mas assim, tirando onda, de maneira nenhuma eu me ofendi com isso, não. A corrida é muito democrática. Não tem que ter uma cara de corredor, não. Mas assim, Tóquio para mim, por que eu digo que foi a mais especial? Eu vou fazer um vídeo só sobre a maratona, contando tudo. Mas bem resumidamente, foi um ciclo de 6 semanas. Do zero, de não estar correndo há quase um ano, treinar 6 semanas e fazer a maratona de Tóquio. Nossa. Eu saí de 78 quilos para correr a prova com 64 nessas 6 semanas. Então, como é que você conseguiu isso? Especial. Então a maratona foi especial. Pois é. Sim. Então, assim, é muita abdicação, é muita dedicação, é viver aquilo nesse período, nas 24 horas do dia. Ter um apoio familiar para fazer isso. E aí a coisa acontece. Por isso ela foi especial. Eu tenho um bebezinho de 8 meses em casa. Então, assim, já não é tão mais fácil você sair 5 horas da manhã, quando você acorda de madrugada para dar mamadeira do bebê. Então, a maratona foi especial. Então, para mim, esses 3 e 11, eles valem tanto quanto um 2 e 45 em Chicago. Acredito. Quem achar que foi pouco, foi o que eu falei. Faça abaixo, seja muito bem-vindo, né? Agora vou usar uma frase do senhor aqui, vou abrir aspas para o senhor aqui. Com o perdão da ironia matemática, a maratona é 99% física e a outra metade é mental. O maior desafio é mental na hora da maratona, para o senhor? É mental. É mental. O desafio é mental. Assim, meio a meio, né? Como eu falei, a outra metade. Meio a meio. Metade. Porque, claro, se você não estiver preparado fisicamente, você não faz. Isso é óbvio. Sim. Mas mesmo estando muito bem fisicamente,
a gente tem inúmeros relatos de pessoas que não conseguem performar bem na maratona. Então, se você não fizer do início ao fim um jogo mental com você, passar, tirar os primeiros 21, quebrar os primeiros 21 em pedaços, estabelecendo pequenas metas, trabalhar aquela área que eu chamo de zona de ninguém ali, entre o 21 e o 32, que é onde você perde o teu ritmo, ter força para poder vencer os últimos 10. Então, tudo isso, o jogo mental, ele acontece o tempo todo. Tanto é que, assim, se você faz isso muito bem e é um estado de foco, um estado de flow muito grande durante os 42 quilômetros, acontece muito comigo. Não sei se já aconteceu com você, mas na semana seguinte à maratona, eu passo a semana toda aéreo. Porque o que me exigiu de força mental durante aquelas 3 horas, 3 horas e pouca, 2 horas e pouca, 3 horas e pouca, que eu fiquei correndo, aquilo ali suga tanto do meu cérebro que eu fico uma semana meio fora do ar, assim, até que o cérebro volta a funcionar direito. Mas, assim, tamanho o nível de foco, de concentração, sim, de estar no momento presente que a maratona precisa para você poder fazer uma prova do início ao fim, mantendo o mesmo nível, mantendo a mesma cadência, mantendo o mesmo pace, mantendo tudo. Não, eu não consegui esse estado mental ainda, especificamente na maratona. Na então meia você tem que fazer o curso de treinamento mental que eu vou lançar em breve, aí você consegue. Na meia maratona, eu lhe digo que eu já consigo manter esse foco, mas na maratona eu não consegui, pelos 42 quilômetros eu não consegui ainda. Fiz duas até hoje e nas duas, numa deu muito ruim depois do 37, e o ano passado em Porto Alegre caiu o disjuntor no 30 ainda, foi bem antes. E vem toda a questão da carga emocional, de tentar um tempo mais difícil e tudo mais, né? Então, olha, uma boa dica. E para quem busca a performance, o 2 horas e 59 na maratona, no seu ponto de vista, assim, o que que esse aspirante a sub 3 horas teria que ter de essencial, assim, além da força mental? A primeira coisa é dedicação. Dedicação. A não ser que você seja extremamente talentoso. Você, para fazer sub 3 horas na maratona, precisa de muita dedicação. E quando eu falo dedicação, não é só sair para treinar. É você treinar. É você investir na sua alimentação. É você dormir bem. É você investir em recuperação. Você ter um acompanhamento de um fisioterapeuta que possa fazer pelo menos uma liberação miofascial para você aguentar a carga de treino. É estar disposto a treinar 70, 80, 100, 120 quilômetros por semana. Essa é a receita. Então não tem atalho, sabe? Sim. É abrir mão de alguns prazeres, a cervejinha no final de semana com os amigos, o churrasco, o vinho. É dar uma segurada nisso com um propósito para o sub-3 poder sair. Porque você não tomar remédio quando você ficar doente, dependendo do que você tenha, um resfriado, uma coisa, você aguentar firme. Porque um antibiótico que você toma, para ver como a coisa é complexa, ele detona a sua microbiota intestinal. E tem vários estudos mostrando que lá no intestino a gente tem um monte de micro-organismo, um monte de bactéria, que produz uma série de substâncias que estão diretamente ligadas à sua performance. Fizeram um estudo com quenianos, estudaram o conteúdo intestinal de queniano e viram que eles têm uma cepa de bactéria lá que é totalmente diferente dos outros corredores. E ela produz um gás. E esse gás é como se fosse aquele turbo do Velozes e Furiosos. Então, o que essa bactéria produz ajuda eles a performar muito mais. Então, a coisa é bem interessante, é bem complexa, mas, assim, em linhas gerais, para fazer um sub-3, você tem que abraçar a maratona como uma filosofia de vida. Não dá para... Vou ver qual é, para ver se sai ou se não sai o sub-3. Perfeito. Tem uma mensagem aqui do Milton, que é um seguidor meu, desde os primórdios ali. Fala, Milton. Boa tarde. Da minha preparação para a maratona, sem treinador e sem assessoria na época, foi baseada nos vídeos do Dr. Valdir Braga, explicando os tipos de treino, VO2 máximo, limiar, volume versus intensidade e etc. Olha aí,
Pronto, já posso ir embora, né, Milton? Ele fez 2 horas e 55 em Porto Alegre ano passado, se eu não estou enganado, ou 2h54. Olha aí, mas é isso, não tem segredo. É você saber o que fazer, você seguir as orientações bem direitinho. Agora, o canal tem uma assessoria. Agora, a professora Ramaia, minha esposa, é a responsável técnica, a profissional de educação física. E a gente está com um grupo de sub-3, inclusive para a Maratona de Porto Alegre. Então, tem gente do Brasil todo, tem gente de Londrina, no Paraná, Belo Horizonte, Rondônia. A gente está com um grupo bem bacana e a galera está treinando aí no interior de São Paulo também, e a galera está treinando para fazer o sub-3 lá em Porto Alegre. Então está tudo sendo moldado, lapidado para a coisa acontecer lá, e o canal vai ter formado mais maratonistas sub-3 e dessa vez com a chancela de ser pela assessoria do canal. Ah, que legal. E quando as pessoas lhe dão esses feedbacks ali, dá um orgulho interno, né, de ter ajudado as pessoas, né? Com certeza. É muito gratificante, porque como eu falei no início, é você conversando. No meu caso, eu gravo com o meu celular. Então, sou eu conversando com o meu celular aqui. Sim. Só que essa conversa com o meu celular, ela é capaz de mudar a vida de uma pessoa que está lá... Eu estou aqui no Nordeste. Uma pessoa que está no Sul, que está no Norte, que está no Centro-Oeste. Então, isso é muito bacana. E eu gosto muito desses comentários. Então, quando a galera comenta lá nos meus vídeos e dá esse tipo de depoimento, para mim, é a maior recompensa. Perfeito. O senhor fala no seu livro dos 4 Ds. Desejo, disciplina, dedicação e determinação, né? Desses 4, tem algum que seja o mais fundamental para o maratonista, na sua opinião? O senhor falou em os 4 são dedicação antes, né? Eu falei de dedicação antes para você conseguir o sub-3. Exato. Mas tudo nasce com um desejo. Se você não tem um desejo de ser um maratonista, de concluir uma maratona, abaixo de 4 horas, abaixo de 3 horas e meia, abaixo de 3 horas, se você não alimenta isso, se você não pratica visualização disso, bota lá na tela do seu celular, 3 horas 59, fica olhando para aquilo todo dia, reforçando, o restante não vai fluir. Ah, não sei se eu quero, não sei se eu não quero. Então, se você não abraçar isso, como eu falei, a coisa não vai. Maratona não é brincadeira, não é eu vou ali no fim de semana fazer uma maratona. Tem maluco que faz. Mas assim, se você quer performar, maratona não é brincadeira. Então você tem que abraçar e tem que fazer a coisa bem direitinho. Perfeito. Tem um capítulo também que o senhor fala só da semana pré-competitiva. Que daí vem aquelas perguntinhas que o senhor nominou no livro ali. Será que foi suficiente? Será que aquele treino que me faltou irá me prejudicar? Se eu reduzir o volume de treino agora, irei comprometer meu rendimento? O senhor dá várias dicasinhas ali, né? Qual seria, na sua opinião, assim, para quem está indo para a primeira maratona, no caso, uma boa estratégia assim, de semana pré-prova, para tentar burlar essas perguntinhas? Eu vou resumir em uma frase. Opa. Isso com relação a treinamento, tá certo? Tá. Na semana da prova, você fica naquela neura. Meu Deus, e agora? Eu treino, eu não treino, eu descanso. Será que eu faço um último progressivo? Ainda dá tempo de fazer um intervalado? Eu vou perder tudo que eu construí ao longo de 12 semanas, 16 semanas, 20 semanas, se eu ficar 4 dias sem treinar. E agora? O que eu faço? A frase é a seguinte. É melhor errar para menos do que errar para mais. Se você ficar a semana toda da prova sem treinar, você vai perder ali 1-2% do seu fitness. Se perder. Se você fizer um treino forte na segunda, na terça, na quarta, que antecede a maratona, você pode acumular ali 3-5% de fadiga. Então, o que você prefere? Tá menos treinado 1% ou tá mais cansado 5%? Nossa, sim. Então, prefiro errar para menos. 4% dá praticamente um tênis hoje em dia, né? Dizem que tem um match de 4% aí. Se você botar 4% em 3 horas, dá quase 10 minutos. Pois é. É muito tempo, né? É muito tempo. É aquele sub-3 que viram 3,9, 3,10. Perfeito. Porque você inventou de fazer
fazer 10 tiros de 400 na quarta-feira que antecede a prova. A gente vê até tem pessoas que na terça ou numa segunda-feira fazem uns 5 mil forte para soltar, inclusive. É, mas assim, é. O forte é no ritmo da prova. No ritmo da prova. Em semana de prova, se você for fazer alguma coisa mais forte que ritmo de prova, você faz uns strides, que são aquelas retinhas, né? Ah, sim. 100 metros, 200 metros no máximo. Ninguém faz tiro de 1000 na semana da prova. Pelo seguinte fato, as adaptações fisiológicas positivas que acontecem desses treinos de alta intensidade, elas levam entre 10, 12, até 15 dias para incorporar no teu fitness. Se está faltando 7 dias para a prova, para que eu vou fazer um treino de tiro que só vai me dar benefícios depois da prova? Não faz sentido. Então, para que treinar forte? Para que treinar na zona de VO2 máximo na semana da prova, se eu só vou colher os frutos desse treino de VO2 máximo 10 dias depois? É desperdiçar energia, literalmente. Isso. Mas assim, na semana da prova, se você quer treinar um pouco mais forte, pratica o ritmo da prova. Faz um progressivo que entre no ritmo da prova. Na véspera da prova, tem gente que gosta de treinar sábado. Muita gente, na verdade, treina no sábado quando a prova é no domingo. Eu opto por não treinar no sábado. Mas por quê? Porque durante o meu ciclo de treinamento, independente do volume que eu estou fazendo, sexta-feira é o meu dia off, que é o dia que antecede ao meu longão. Então, na véspera de uma maratona, eu não vou treinar, porque o meu corpo está acostumado a fazer um treino longo depois de um dia off. Então, para que eu vou inventar de fazer um treino no sábado para fazer um longão, que é a maratona, no domingo? Então, eu não faço. Eu faço um progressivozinho na sexta. 6 quilômetros para sentir o ritmo local. 3 quilômetros para aquecer, 2 quilômetros no ritmo da prova, 1 quilômetro para soltar, acabou. Vou para o hotel e descanso até a hora da prova. E, aproveitando a deixa, e quando o senhor faz uma viagem tão longa quanto essa para Tóquio? Se eu não me engano, o senhor fez um vídeo na quinta-feira que o senhor estava indo, não lembro agora direito a data, pelo menos ele entrou no ar, acho que foi na quinta-feira no seu canal. E quantos dias de antecedência assim, para uma maratona que é 12 horas de diferença de fuso horário? Então vamos lá, faz o que eu falo, mas não faz o que eu faço. Perfeito. Porque é o seguinte, isso serve para qualquer viagem onde tenha uma diferença de fuso horário. Via de regra, é um dia para você se adaptar a cada hora de diferença no fuso horário. Então, se você vai para o Japão, o ideal é que você chegue lá 10 dias, 12 dias de antecedência, para que o seu cérebro mude todo o seu funcionamento e ele passa a entender que aquelas 12 horas agora, o que é dia, o que é noite. Eu optei por não fazer isso, por não passar por esse período de adaptação. Por quê? Porque você se adapta, bacana, fiquei 10 dias lá, beleza. Só que quando você volta, aí você tem que fazer o mesmo processo aqui. Aí você passa 10 dias miseráveis aqui até você se acostumar de novo com o fuso horário. 10 dias eu estou exagerando, mas pelo menos uns 5 dias você vai ficar bem mal. Sim. E aí eu optei por não fazer. Eu saí daqui na terça, cheguei lá na quinta, porque aí você leva 3 dias para chegar por conta do fuso horário. E aí eu acordava meia-noite. Assim, acordava meia-noite e já ficava acordado. Como se o meu dia começasse à meia-noite. Dormia ali 6, 7 da tarde. 6, 7 da noite, acordava meia-noite. Foi só chato no dia da maratona, porque eu acordei meia-noite e meia e tive que esperar a prova, que só começava às 10 horas. Aí a ansiedade foi... Mas assim, qual foi o ponto positivo disso? Como eu não fiz um processo de adaptação lá ao fuso horário, quando eu voltei, eu cheguei zerado. O horário do Brasil. Então eu vivi o horário do Brasil no Japão. Como era um bate e volta, eu já cheguei aqui adaptado. Então eu estou dormindo no horário normal, acordando no horário normal, sem sofrer com jet lag, nem na ida, nem na volta. Ah, bacana. Eu recebi uma pergunta de um amigo meu aqui, e a pergunta é a seguinte, tem algum treino principal que você diria que precisa sair redondo para ir confiante para a primeira maratona? O seu longão de 30, 32 quilômetros. Se você terminar bem esse longo, você vai confiante para a sua primeira maratona. E não é simplesmente cumprir a distância.
Isso é uma coisa que pouca gente pratica, mas é fundamental, e eu falo sobre isso no canal. De acordo com que a maratona vai se aproximando, você tem que ir colocando blocos no seu longão no ritmo da prova que você pretende fazer. E aí você começa ali com um bloco de 5 km, vai aumentando, 6, 7, 10, 12, até o seu último longo, esse longo de 32 ou 30, onde você deve fazer entre 14 e 16 km no ritmo da prova, na parte final. Então você já roda um bom tempo, roda ali 14, 15 km, e aí faz esse bloco no ritmo da prova, e depois faz um, 2 km para soltar. Por quê? Você já vai ter 15 km nas pernas, por exemplo, e aí você vai rodar mais 15 no ritmo da prova, para entender o que vai te esperar lá na frente, e depois faz dois para soltar, fez 32 km. Terminou esse treino bem, vai tranquilo que o trabalho está feito para a maratona, e quem fez os 32 faz os 42. Perfeito. E os últimos dois vídeos ali, o senhor falou muito em relação ao peso. Questão de ser magro, mas ser forte, né? Isso. Tem alguma métrica que o senhor acha que seria que é interessante, ou não existe essa métrica de peso ideal para o maratonista? Que alguns defendem aquela métrica de, ah, eu tenho 1,77 e meu peso ideal seria 10 a menos, 67, por exemplo. Não, não, acredito que não. Não, Não. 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 Porque varia muito de biotipo, cada um tem uma estrutura óssea diferente. Você vê, por que que os quenianos são o que eles são? Eles têm um corpo, por exemplo, uma perna, isso já foi muito estudado, que ela termina na forma de agulha. Então a canela é bem fininha e só tem o pé lá embaixo. Então aquilo ao longo de 42 quilômetros, aquilo ali faz muito pouco pêndulo. Muito pouco pêndulo que resulta em gasto de energia. Sim. Aí você pega um cara que pode pesar 50 quilos, mas se ele tem uma canela dessa grossura, ele vai gastar muita energia. Então, não existe um peso. Existe o peso ideal para você. E aí, é claro, você estando leve, quanto mais leve, melhor. Mas você tem que estar leve e tem que estar com uma estrutura muscular forte para aguentar. Mas um número mágico, se eu não chegar a 60 quilos, eu não vou correr bem a maratona. Não, não tem isso. Não tem isso. Tá. O Milton fez uma aqui agora no chat aqui, que eu vou aproveitar para engatilhar ela aqui. Existe um índice de gordura corporal ideal para a maratona? Geralmente, maratonistas têm percentual de gordura entre 5 e 10%. E aí eu 5 a estou 10%. falando desde de elite até amador. O que que acontece quando você baixa o seu percentual de gordura para menos de 5%? E eu já passei por isso algumas vezes. Você coloca o teu corpo em risco de infecção, de pegar uma virose. A sua produção hormonal, ela baixa muito porque principalmente hormônios sexuais, testosterona, outros hormônios também de origem no colesterol, eles vão lá para baixo, porque se você não tem gordura, não tem colesterol. Se não tem colesterol, não produz esses hormônios, né? Os chamados hormônios esteroides. Então você precisa ter pelo menos ali 5, 6% de gordura para você se manter saudável. Abaixo disso já é complicado. Perfeito. Eu recebi uma outra pergunta aqui, que é o rapaz é interessado em validar o treino dele, viu? O senhor recebe muitas validações de treino ou tempos de prova para dizer, ah, se eu fizer tal tempo na minha maratona, eu consigo tal tempo na maratona? O senhor recebe muitas dessas perguntas? Recebo sim, recebo. Então você vai receber mais uma agora aqui. Manda. Saindo o longo 34 fácil, você já falou de 32 antes, né? Você tá bem ou 3 vezes de 5 mil abaixo do tempo pretendido na prova seria melhor? Eu acho que. Para fazer a maratona, Exato. os 34. 34. Tem um leão de 5 mil que vira gatinho na maratona. Já vi muito já. O cara corre 5 km aí para 16, 17 minutos. Quando chega na maratona, não baixa de 3 horas e 15 nem a pau. E aí existe explicação para isso, né? Nós temos vários tipos de corredores. Tem corredores que têm uma
construção, uma distribuição de fibras musculares que faz com que ele seja mais propenso para velocidade. Aí ele se dá bem em 5, 10 quilômetros. Tem outros que eles são mais, tem uma composição corporal mais voltada para resistência. E aí esses caras não são tão velozes em 5 e 10 quilômetros, mas eles conseguem performar bem melhor na meia maratona e na maratona. Então tem explicação fisiológica para isso. Então utilizar tempos de 5 quilômetros como parâmetro para maratona não é tão legal quanto você usar um treino específico como um longo de 34. Uhum. 34 você já está batendo na porta. Falta ali 8 quilômetros e um pouquinho para você chegar. Né? Quase chegando. É, mas na hora da prova, às vezes, esses 8 quilômetros não passam nunca, né? É, exatamente. É por isso que o 34 tem que estar bem. Você não pode chegar no seu limite no 34, né? Sim. E esse treino de 3 de 5, que ele falou, muito provavelmente é um treino de limiar de lactato. Ele não é nenhum treino de, no seu máximo. Uhum. E aí o limiar ele é um bom indicador, sim, do seu tempo de prova, né? Desde que ele seja ferido em condições ideais, num laboratório. A gente que é muito acostumado com o relógio engana muita gente. É, e ele dá alguns valores ali que a gente tem que usar como referência, mas mais qualitativa do que quantitativa. O que, que eu quero dizer? Ah, se o meu VO2 está aqui no relógio, está a 60. E ele pergunta isso. Se eu fizer um treino amanhã e ele der 62, opa, beleza, eu estou melhorando. Mas isso não quer dizer que o meu VO2 na vida real seja 60. Mas ele está indo no caminho certo, ele está aumentando. Agora, se eu fico 2 semanas sem treinar e ele caiu para 50, opa, então ele está me mostrando qualitativamente que o meu fitness está caindo. Não quer dizer que ele realmente tenha caído para 50. Percebe a diferença do que é quantitativo, sim, do que é qualitativo? Então, esses indicadores de relógio, eles dão uma noção para a gente muito qualitativa, mas não quantitativa. Eu ia perguntar para o senhor se o VO2 máximo do relógio era confiável, se tinha uma certa confiança nele ou não. Então, eu acho que eu já respondi, né? Sim, não, tá respondido. Perfeito. É. Inclusive, eu tenho 2 relógios. Eu tenho um Garmin e eu tenho um Polar. E os dois dão uma diferença de VO2 em torno de 4 a 5 pontos. É muita coisa, né? Então, quando eu quero me sentir bem, eu pego o Polar, que o Polar joga o meu VO2 lá pra cima. Lá pra cima. Quero ficar mais próximo da realidade, eu acho. Aí eu pego o Garmin, que ele baixa mais a minha bola. É levar a moral, né? É. Perfeito. E em Tóquio, você correu com qual deles? Com Garmin. Com Garmin. E outra coisa que eu vi que eles questionaram no post ali foi a distância da prova, né? Que isso. Deu 44 quilômetros ali e o senhor falou, não, eu tive que correr 100 porque ele se perdeu, não pude confiar no relógio. Como é que é meio que correr às cegas, assim? Para quem corre em cidade grande, né, em grandes metrópoles como Nova York, Nova York até que nem tanto, porque é bem espaçada. Mas Chicago, por exemplo, no início da prova de Chicago, que tem muitos prédios. Tóquio é só prédio. Muito provavelmente o seu GPS não vai funcionar. Tem 40 mil, 50 mil GPS ligados ali, tentando captar o sinal ao mesmo tempo. E aí os prédios fazem uma barreira do satélite e ele fica doido. Para que vocês tenham uma ideia, o meu primeiro quilômetro bateu com 2 minutos e 50. Tava um trânsito assim do caramba, não tinha como passar. Eu estava praticamente trotando. E a prova, tem que ser ressaltada, ela tinha marcação de quilômetro por quilômetro, as placas bem certinhas. E aí, quando eu fui passar na placa de 1 quilômetro, meu GPS já estava marcando 1.600 metros. Aí eu falei, pronto, nossa, agora ferrou. Então esquece o GPS porque a referência toda foi embora. E ele oscilava, do nada ele fazia 3,50, 5,30, 3,20, 4,10. Então você não sabia o peso que você estava correndo. Como é que resolve isso? Corro com a fita no peito, conheço a minha frequência cardíaca e falei, olha, eu vou correr a prova toda numa frequência aqui de 155, 160 batimentos. E assim eu fiz. Passava de 160, eu dava uma segurada. Baixava de 155, eu dava uma acelerada. Mas porque essa é uma zona de referência que funciona para mim. É o final da minha Z3 ali. Para fazer uma prova de segurança. Todas as outras 6 maratonas que eu tinha corrido, eu corri elas todas em Z4. Que a minha frequência seria ali 165, 166 de maratona. Mas como essa prova tem todo esse contexto que eu já falei, eu quis fazer uma prova mais conservadora. Curti mais a prova.
E aí eu joguei para a final de Z3 para correr ali 155, 160. E aí o pace não importava mais. Sim. Tanto eu é que no final deu quase 45 quilômetros, porque o GPS saiu contando do jeito que ele quis. E aí o GPS, como ele não é biológico, ele é matemático, tem lá 45 quilômetros. O cara terminou em 3 horas e 11, deixa eu dividir aqui para pace 4,17. Mas o pace real da prova foi 4,33. Sim. Em Porto Alegre, o ano passado, eu optei por... A cada 7 quilômetros, eu tinha que passar no tempo X. Eu usava o GPS como referência pelo quilômetro a quilômetro, mas no quilômetro 7 eu tinha que bater 28 minutos e 30 ou 28 e 15, agora não lembro de cabeça, eu tinha feito a conta na época, assim. E eu confiava na placa quando eu passava ali, conferia, tô dentro, tô fora, tô dentro, tô fora. É, e eu assim gosto de fazer isso eu faço isso também, mas a cada 5. Cada 5 km. É, que geralmente são os splits dessas provas, né? Depois eles te mandam, inclusive, quanto você fez em cada 5. Sim, e aí você sim. vê se bate com o que você planejou, o que você cumpriu e o que a prova registrou. Eles colocam os tapetes, né, a cada 5 quilômetros. É. Eu tenho uma pergunta sobre o segundo livro que o senhor fez, mas antes teve mais uma aqui do Marco, aqui que é interessante aqui. Doutor Valdir Braga, qual o melhor tipo de carboidrato consumir na noite anterior à maratona? O tradicional macarrão é uma boa ou melhor um carboidrato de melhor qualidade? Depende. Depende de vários fatores. Primeiro, o que a gente entende por carboidrato de melhor qualidade? É um carboidrato integral? É o quê? É uma batata doce, que talvez tenha um índice glicêmico mais baixo? É um arroz integral? Né? Isso seria um carboidrato de melhor qualidade. Uhum. Só que isso é muito bacana para o seu dia a dia. Para a semana da maratona, a gente muda e a gente come carboidrato de alto índice glicêmico. E aí sim, macarrão, a batata inglesa, arroz branco. O que que eu indicaria para o dia, para a véspera da maratona? Aquilo que funcionou para você o ciclo todo na véspera do seu longão. Não tem que inventar a roda. Para vocês terem ideia, eu viajei para o Japão com um pacote de macarrão de meio quilo e um pacote de molho de tomate. E cheguei lá, eu fiz a minha macarronada na véspera da prova. Por que que eu fiz isso? Para não correr risco. Pô, você está num país exótico, tudo diferente. As comidas todas diferentes. Eu vou inventar de comer um sushi com arroz, que arroz é carboidrato. Vou comer esse arroz desse sushi aqui que vai dar bom na maratona. E se não der bom? Não, senhor, é longe demais para você correr risco. Então, levei meu Verdade. macarrão, fiz meu macarrão do jeito que eu fiz em todos os meus longões. Só faltou um patinho moído, que eu gosto de fazer o um macarrãozinho à bolonhesa. Foi só com molho de tomate mesmo, mas o carboidrato estava ali, era o mesmo. Então, assim, muda o carboidrato, escolha um carboidrato de melhor qualidade, usa o carboidrato que você usou antes de todos os seus longões. Não tem segredo, não tem como dar errado. E é tão essencial assim ter uma. Pelo visto, não. Uma proteína na véspera da prova ou na semana da prova, assim, que alguns defendem que sempre deve se comer uma proteína junto com o carboidrato, no caso. Isso é muito discutível. Eu defendo que a proteína, ela não é utilizada como fonte de energia para você correr. Proteína é utilizada para reconstrução depois que você correu. Então, consumo de proteína pré-treino é muito questionável. Pós-treino, fundamental, tem que consumir proteína. Acabou de treinar, bota carboidrato para dentro, bota proteína para dentro. Acabou de fazer a sua prova, muito importante, muita proteína para dentro, porque teu corpo está destruído. Proteína serve para reconstrução, reconstrução muscular. Então a proteína entra na hora de reconstruir. Na hora de destruir, vamos chamar assim, na hora de treinar, aí você precisa de quê? De combustível, de chama, precisa de carboidrato. Tá certo? Perfeito, mais certo possível. No seu segundo livro, Os Seis Pilares da Performance Humana, o senhor define eles, cada um deles é um capítulo: a atividade física, a nutrição, o sono, o mindset, a recuperação e as relações interpessoais. O senhor observando e pelos relatos que o senhor recebe,
aonde que o corredor amador mais peca nesses seis pilares? Sem sombra de dúvida, no sono. No sono. É. O sono, e na verdade não é nem o corredor amador, eu acho que a humanidade peca no sono. Não entende o poder do sono. Eu peco no sono. Eu não consigo dormir o quanto eu gostaria de dormir. E aí um sono deficiente, um sono de menos de 7 horas por noite, ele te deixa todo zoado. Seus hormônios ficam todos bagunçados. Você não consegue ter aquela reparação muscular que você teria, né? Para Tóquio eu estava treinando e aí eu tinha que acordar muito cedo, então eu estava dormindo tarde e acordando cedo. Eu estava dormindo entre 4 e 5 horas por noite. Isso é completamente errado do ponto de vista de treinamento, de você se recuperar, de você estar bem, de você performar. Mas eram as condições que eu tinha. Então é um erro que a gente comete muitas das vezes por não ter opção e algumas das vezes por não ter conhecimento. Se eu tenho conhecimento, eu tenho condições de dormir mais um pouco, durma, né? Dormir vale muito mais que uma sessão de liberação miofascial, uma sessão de massagem. Vale mais do que qualquer suplemento que garanta a sua recuperação. É, sem sombra de dúvida, o melhor agente de recuperação que existe. Dormir. Perfeito. Eu, inclusive, estou até usando a dica dos 19 graus para dormir. Que o senhor especifica até a temperatura do quarto, inclusive. Deixar o quarto como se fosse uma caverna, exatamente. Exatamente, isso aí. Se você olhar ali, tá no 19. A patroa que não gosta muito, ela tem um pouquinho de frio. Ah! Nada. Mas é bom, assim é bom para dormir agarradinho. Ah, isso é verdade. Eu tenho mais uma pergunta aqui para lhe fazer. Em relação à idade para chegar na maratona, o senhor acha que tem uma idade mínima para estrear na maratona e uma máxima para parar com ela? Analisando fisiologicamente? Eu não diria idade, eu diria tempo de treino. Tempo de treino. É porque se você falar assim, a pessoa só pode fazer maratona com 34 anos. Com 35 anos é a idade para o cara começar a fazer maratona. Com 30 anos, vamos dizer assim, com 30 anos é a idade ideal para o cara começar a fazer maratona. Aí eu pensei, poxa, mas eu comecei com 37. Então eu já comecei muito atrasado. Ou alguém que queira fazer uma maratona e tem bons maratonistas mais jovens, com 25 anos. Não, ainda não está na hora. Mas às vezes o cara vai fazer uma maratona com 25 anos, mas o cara corre desde os 15. O cara já foi atleta de corrida na escola dele, de 1.600 metros, de 3 mil metros, foi aumentando para os 5, para os 10, chegou e com 25. Está bem para fazer uma maratona. Tem 10 anos de lastro de corrida. O problema que acontece é o seguinte. Ser maratonista dá status. Né? Vamos concordar que é status. É você tá no topo da cadeia alimentar dos corredores. Eu sou maratonista. Né? Eu estou ali no topo. Principalmente quando você faz performance. Você fala assim, mas tem ultramaratonista que está acima de você. Mas que ultramaratonista que corre aí num pace de 3 e pouco a prova toda? Não corre. Então, assim, é um outro esporte, na verdade, a ultramaratona. É, né? Uma outra filosofia. Mas a maratona, não. Dos 5 quilômetros até a maratona, a gente pode dizer, e eu estou falando isso aqui com toda a licença poética possível, nós estamos no mesmo esporte. Você consegue correr forte 5, 10, né? A meia e a maratona. E aí, quando você vai para a ultra, você muda o seu treino. É só treino leve e tal, você tem que cumprir a distância, né? E aí você está no topo. E aí, hoje em dia, todo mundo quer ser maratonista. Ah, você só é meio maratonista. Você só corre 10. Pô, eu corro 42. Ah, eu sou foda. Né? E não é bem assim. Mas essa pressão, e aí, de novo, as redes sociais e tal, e os colegas, isso começa a colocar na tua cabeça. E às vezes você está com um ano de corrida e fala, opa, vou fazer uma maratona. Sim. E aí muitas das vezes as pessoas têm uma experiência horrível, porque você alia esse desejo repentino e precipitado de fazer logo uma maratona, sem ter um lastro de corrida, a um mau acompanhamento. Infelizmente, assim, ainda existe uma carência muito grande de treinadores, de bons treinadores de corrida. E aí, às vezes, o cara
terminou de se formar na área, em educação física, foi, tentou a musculação, não deu certo, ah, vou montar um grupinho de corrida aqui na minha cidade. Monta o grupo de corrida, começa a dar certo, começa a botar o pessoal para fazer 5, 10, quando vê, vou montar um grupo agora para maratona. Mas a maratona não é. Tem que ter experiência, a maratona não é brincadeira. E isso serve para qualquer profissional. Né? Você não... Eu falei no vídeo hoje, falei, você não vai fazer uma cirurgia no teu cérebro com um gastroenterologista. Sim. Porque é um neurocirurgião, pô, o cara que tem experiência. E aí, mais do que isso, você quer um neurocirurgião que tenha um diploma de Harvard, mas que vai fazer a primeira cirurgia na tua cabeça, ou você quer um neurocirurgião que fez na faculdade... Deixa eu ver se eu não causo nenhum transtorno aqui. Vai causar. Na faculdade Valdir Braga, mas o cara já operou 250 cérebros com o mesmo problema igual ao seu. E todo mundo se curou. Quem que você quer que te opere? Ah, eu vou no garantido, eu vou no cara dos 250. É claro, vai ter que esperar um pouquinho. O cara já fez 250, não tem como dar errado. Quer dizer, tem como, mas a chance é muito pequena. Exato. Agora o outro não, ele tem uma super formação, mas nunca operou ninguém. Você vai deixar ele operar você primeiro? Não vai ser dessa vez. É o mesmo tiver, caso. É, se eu tiver poder de escolha, né? Sinto muito. Agora vamos transferir para maratona. Você quer treinar com um cara que já formou vários maratonistas, que ajuda todo mundo. Você vê os alunos progredindo, fazendo RP um em cima do outro. O cara termina a maratona bem, já marca outra. Ou você vai escolher aquele cara que é um pouquinho mais barato, mas o cara vai te levar para a sua primeira maratona sem ele nem saber o que é maratona. Você não vai fazer isso, né? Não vai fazer isso. E às vezes a galera faz, às vezes até por falta de opção, é por falta de conhecimento. E aí tem uma experiência horrível. Ou a pessoa se machuca e se frustra antes da prova, não consegue nem correr. Ou vai correr com muita dor. Ou corre quando chega no meio da prova, vê onde se meteu, se arrasta até o final, cruza a linha de chegada e fala, eu nunca mais faço esse negócio na minha vida. Né? Sim. Você está no caminho certo quando você terminou a maratona, está naquele... o runner's high ali, você está na onda do corredor, mas você já está pensando, caramba, isso é muito bom. E quando a adrenalina baixar, eu tenho que pensar em outra prova, porque eu quero passar por tudo isso de novo. Então aí você está no caminho certo. A experiência de estudo, né? É. Dr. Valdir Braga, estamos chegando aí na uma hora. Queria lhe agradecer, desde o meu primeiro contato, a simplicidade, a disposição, a disponibilidade, para me doar um tempo da sua agenda aí, que eu sei que é super lotada. Então, muito obrigado pelos ensinamentos de hoje. Agradeço muito mesmo, de coração. Foi muito bacana o papo aí. Futuramente, me incomodo novamente, de repente, quando surgiu um novo tempo na sua agenda aí, a gente bate um novo papo. Que a gente podia ficar aqui umas 4 horas, com certeza, tranquilamente, né? Então, queria deixar para o senhor então, se despedir. De repente, não sei se eu quero mandar uma mensagem para o pessoal que vai escutar nós futuramente. Ah, agradecer quem acompanhou nós ao vivo agora e para quem está escutando nós, muito obrigado, né, por acompanhar até agora. Não sei, deixo com o senhor a palavra agora. Maravilha. Eu que agradeço, Ângela. Agradeço a oportunidade, o espaço. É sempre bom falar de corrida. É sempre bom, como você falou. A gente fala 4 horas sem parar e nem percebe o tempo passar, né? E eu estou sempre à disposição, sempre que precisar, quem precisar, quiser conversar. Realmente a minha agenda ela é um pouco apertada por conta dos múltiplos compromissos que eu tenho, mas eu sempre acho, eu costumo falar assim, uma hora dá certo, se mandar uma mensagem, uma hora eu respondo, mas não fica sem resposta, não fica sem acontecer. Pode não acontecer naquele dia, naquela hora, mas a coisa acontece. E dizer que foi um prazer, dizer para o pessoal que quem tiver interesse lá conhecer o canal Corrida e Performance, quem se interessar pelos livros, né? Os livros estão aqui, ó. Cérebro do Maratonista, Pilares da Performance Humana. Deixa um comentário aqui embaixo, manda uma mensagem para o Ângelo, manda uma mensagem direto para mim, tá certo? Esses livros ajudam muita gente a correr. Eu tenho dito o seguinte, quem vai fazer uma maratona sem ler esses livros aqui é louco, podia ter ido muito melhor na maratona, perdeu a grande oportunidade de fazer isso, né? Verdade. Deixei o link do seu canal e o link do Instagram aqui na descrição do vídeo. E para o pessoal entrar ali, vai na bio da Corrida e Performance ali, consegue acesso aos livros ali. Desculpa, o senhor falou é assessoria, né? Isso, nós temos assessoria também, assessoria Corrida e Performance.
tudo ali pelo link da bio ali do Dr. Valdir. Dr. Valdir, muito obrigado, foi um prazer imenso, e quem escutou nós até agora, até mais. Valeu, galera, obrigado, um abraço, Ângelo, até mais.